Ai, meu nome é Fala aí. Filmando aí, uai. Tô filmando aqui. 5h20, pô. Vai lá, Samuel, tira o Aguiar de campo. A Guiar já perdeu 3 gols feitos. Ah, vai passar na peste do vidro. Pera aí, cara. A câmera aqui, ah, a câmera cara. É, pô. Com a bunda sem chetão. Eu tô É, pô. Tu é. É do VA, pô. Sou cameraman. Vou trabalhar pra Globo. Receba. É melhor do que é melhor até pra isso. Com certeza, um câmera lá deve ganhar muito mais que um superficial. Ué. O tio que demora, o tio trabalhava na Globo, faixa elétrica, arrumou treta com os caras, né? O cara não deram embora. Eu vou filmar o jogo do Brasil. Trabalhar com Galvão Bueno. Fazer comentário. Você é comentarista da Band. Vou só chutar, cara. Faz gol olímpico, pô. Tô perdendo de quantos? 3-0. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Eita, que furada! 3 dias, 14 dias atualizar. Não consegui tudo, porque eu tô atualizando, mas. Tipo, o jogo tá muito caro, eu não tô tendo muita coisa. Quem? Quem ele? Hã? Sim, concentrou. Ah. Não, é o CV10, né? Você? CV10? Eu parei, pô, no CV5. Comecei essa semana. Eu voltei a jogar essa semana. É? Ele tá no campo, nosso clã. Tá nível 2, nosso clã já. O meu clã lá tá ficando pra baixo, a gente tá no nível 4 ainda. Ele tá quase chegando no 5. O 5 é bom. 5 é o último, né? Não, tem 6. Qual o seu CV? O único 10. Tá bom, joga desde quando? Faz 11 meses que eu tô jogando. Pô, melhor que eu, comecei em novembro, parei em dezembro. Pô, comecei na Copa do Mundo ano passado. Primeiro, 24 horas jogando essa porra, você conseguiu evoluir. Tô quase indo pro outro. Eu vou ver se eu pago meu primo. Esse negócio do meu primo, que eu ofereci, vamos ver se ele vai requerer. Pra ele jogar logo na minha conta durante a semana. Agora eu vou comprar a gema pra ele. Cara, não tem como pra mão pra mim saber 10 vai ser foda. Sabe quanto que é? Pra, tipo, um torre de mato, pra atualizar? 7 milhões. A minha XB está 8 milhões. É só assim, 6, 8 milhões. Sim, eu tô jogando todo dia. Só no final de semana não dá, não. Oh, até que enfim! A Guiar fez gol? Não, aluno. Já tá envergonhando. Vai, passa! Mas eu vou atualizar o grupo 8. Mas tipo assim, esse final do mês, atualiza quando você tiver tudo full. É, tudo full. Eu só fiz esse tipo assim, minhas defesas em si, tá tudo full.